Aquí termina. Essa daqui também está limpa. Olha o Yuri lá dentro. Essa aqui também está limpa, da janela do quarto do Yuri. Essa aqui da janela do quarto do Yuri. Toda limpa. Agora eu vou limpar o pátio e lavar as paredes do pátio. Ó, vai chover. Vai chover. Olha o pezinho de pimenteira, tá botando foca. Tá com florzinha já, olha. Aqui, aqui. Olha o tamanho dele. Bem pequenininho. Aí agora a Ney vai plantar isso aqui, ó. Alface. Olha os pés de pimenteira dele. Ih, colocou a mão no áudio. Olha os pés de pimenteira do Ney. Um pé de tomate. Isso aqui não é espuma, ó. Plantei as minhas alfaces aqui, todas. Aí eu coloquei ali a embalagem para indicar que é alface. Bom dia. Vim finalizar o vídeo hoje com vocês, que ontem não deu tempo, ficou tarde demais. Terminamos muito tarde de limpar aqui o pátio. Aí nem vim finalizar o vídeo, mas vou finalizar agora. Vou mostrar pra vocês como ficou o pátio, tá bom? Então, eu vou virar a câmera. Tudo bem com vocês? Também está tudo ótimo. Gente, o vídeo vai ter. Vai ter só essa parte que eu falando. E o vídeo todo não vai ter áudio, só musiquinha, porque o som tava ligado e eu não vou colocar áudio no som. Áudio no áudio normal, vídeo não. Vai ter só musiquinha e a gente limpando, tá bom? Por causa das músicas, pra não dar direitos autorais. Então é isso, eu vou virar o vídeo e vou mostrar pra vocês, tá bom? Vou virar o vídeo, não, vou virar a câmera.
Olha, gente, ficou assim, deixa eu focar. Essa é a janela. Limpamos, né, na verdade. Falta passar lá por dentro, que por dentro já tá um pouco suja. Olha, a janela ficou assim, lavamos as paredes. Algumas partes não saiu porque tava muito sujo mesmo. Aí lavamos a parede, limpamos aqui a cama da Lúcia, ó. A Lúcia tá ali comendo já. Aí limpamos aqui, tá sujo de sangue escarrapado. Ó, limpamos ali tudo. Agora eu lavei aqui a porta, deixa eu fechar aqui, ó. A sala tá essa bagunça, mas eu vou fazer outro vídeo pra limpar a casa por dentro. Vai ser hoje, né, casa. Eu ponho essa camisa aqui, que é pra prender a porta, pra ela não abrir, porque ela não prende quando a gente fecha. Aí botei esses... Gente, jogaram fora essa suculenta ontem, olha. A mulher dele jogou fora, da vila. Ela jogou fora. A bicha tava tão seca, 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 bichinha. Ela tava morrendo de falta de água. Eu fui, peguei ela, tava dentro desse vaso mesmo. Fui, peguei ela, molhei bastante ela. Acho que ela vai ficar, né? Mas é suculenta. Aí coloquei essa trepadeira aqui. Quero ver se eu pego mais plantas. Mais umas plantinhas pra me colocar aqui. Eu gosto de planta. A gente vai ver se meu esposo amanhã vai estar aqui. A gente vai ver se vai atrás de umas plantinhas. Ó, aí a janela ali no quarto. Assim, ali foi quebrado o vidro quando se mudou pra cá, já tava quebrado. Acho que o cara não quer que a gente conserte nada, não vamos consertar, vai ficar do mesmo jeito. Aí eu fiquei com medo, isso aqui tem que passar esponja, porque não saiu direitinho, porque se jogar água vai, ó, tem que passar esponja. A esponja bem molhadinha mesmo, pra não cair água lá de dentro. Sim, esse fio aí é da televisão, da antena. Acho que assim, ficou bonitinho, né? Ó, limpamos ali. Aquela água ali é pra dar banho, que é pra banhar hoje. Que saco ali você já sabe de que é. Da Dona Lúcia colocar as necessidades dela. Ó, limpamos o pátio. Tiramos aquele bagulho que tava, aquela bagunça que tava ali. Jogamos fora tudo. Só ficou o portão do dono da casa. Aquela madeira também lá é dele. Se for. Ficou organizadinho. A limpeza foi essa, daqui da frente e lá de trás, na janela dos quartos dos dois, do Iago e do Iu. Então foi esse o vídeo, eu espero que vocês gostem, curtam, compartilhem, tá frio, hein? Hoje tá friozinho, curtam, compartilhem e se inscrevam no canal, né? Ainda não é inscrito, se inscreve no meu canal, eu não sei... Quando eu vou postar o vídeo da... Se der, eu posto esse vídeo da limpeza da janela hoje. Hoje, no caso, é domingo. Se der, eu posto ele hoje mesmo. Mas o da limpeza da casa, eu não sei quando eu vou postar. Porque eu acho, não sei, não tenho certeza. Mas acho que a gente vai ficar um tempo off. Ficar um tempo sem internet. Eu não sei quando eu vou postar o da casa, mas eu vou editar ele direitinho e deixar aqui. Se quer quando postar amanhã, eu posto, senão só quando tiver internet. Tá bom? Então é isso. Beijo e até a próxima.